bota para trás. Olha, agora nem para trás nem para a frente. Estão as cruzadas. Estão cruzadas. Não está engatado! Não está engatado! Vai! Vai cair, vai cair. Não, se for tomar do Bruno, não cai. Também estás a pôr a mão. Exatamente. Se és de trás para tirar, é que ela também patina. É que está no ar também patina, estás a perceber? Se não tiver, enquanto as trás estiverem agarradas e tem tração, aquela tem um outro lado. Então dizes tu que isto bate de frente, não é? Bate. Já passou. Foda-se, caralho. Ela é uma coisa. Sabe quem vai bater? Traseira. Pois vai. Devagarinho, para não ter muito. Não, aqui a céu na foto. Ficaste atascado, Paula. Caralho, eu preciso...
Não. Não? Não. Só um bocadinho.